Sabe qual é esse? Só sei que é bem raivoso. É, raivoso, mas pequeno. Se forem fáceis assim de pegar, vai dar tempo de ir pro seu jantar. Esses dentes são lâminas afiadas. Duas fileiras. Isso explica o corpo. Seria como ser atacado por piranhas. Ajuda aqui! Eu não consigo mirar.